dança é a dinâmica da própria vida. É a possibilidade da expressão desse instrumento que somos nós, né? Desse conteúdo, seja ele qual for, entendeu? Na sua beleza, nas suas diferenças, né? Então, a dança, para mim, é a possibilidade de abraçar todas essas diferenças, né? É essa diversidade que enriquece. Bailarina, coreógrafa e diretora, Mara Borba é uma artista inquieta e criativa. Participou dos movimentos do Teatro de Dança Galpão nos anos 70 em São Paulo e foi bailarina do Balé da Cidade. Viveu durante 10 anos na Alemanha, onde desenvolveu trabalhos de grande intensidade dramática. É uma artista intuitiva que busca a expressão da essência humana no gesto da dança de cada um. Meu pai já se foi, minha mãe está aí com 91 anos, diria maravilhosa, linda. E assim, uma das coisas que me puxou da minha mãe, que eu diria assim, que também onde a dança entra, é que eu tinha um estímulo muito grande também. Primeiro que minha mãe dançava para o meu pai. Né? Isso foi muito bonito, eu diria assim, que esse aprendizado que de repente me inspirou, que foi minha mãe dançando, meu pai ali de observador, né, com aquele cigarro. Fazer. Então, toda essa coisa da pele, né? Eu lembro quando os dois dançavam um tango. Naqueles momentos, assim, tinha essa nuance, que eu acho que naquela época, inclusive, não se via com tanta facilidade, né? Eu pude assistir isso, e isso é um diferencial de mãe e pai. Começo na dança, porque a dança me acessou, na verdade. Bem claro isso. Essa facilidade, né, de acessar o meu corpo como expressão sempre foi um passo muito fácil, foi muito íntimo. Tanto que eu comecei a dançar já indo para o palco. Meu aprendizado foi muito cênico. Eu participava das coisas, mas sem nenhuma pretensão, sem nada de, né, imposto. Numa das apresentações que eu fui fazer, eu esqueci o que era para fazer, a plateia veio abaixo, eu tinha uns 5 anos, a plateia veio abaixo, rindo. Quer dizer, eu não achei nada engraçado eles estarem rindo de mim. E comecei a fazer. E fui muito aplaudida, e depois, toda vez que eu entrava em cena, a professora, que na época era a dona Muni, ela falava, vai de novo, e me botava em tudo que era coisa, ela me botava da coxinha para ir em todas as cenas, sabe? E, mas isso, assim, passou-se, nunca pensei nunca em de novo de fazer uma carreira nesse sentido. E veio entrar na minha vida, na verdade, assim, mais concretamente, quando eu já estava fazendo artes plásticas em São Paulo e que eu senti necessidade de fazer alguma coisa com o corpo. E aí foi que eu encontrei a Ruth. A Mara apareceu lá no meu primeiro estúdio, na Avenida Brasil. Ela começou fazendo só expressão corporal. Aí eu vi a facilidade física que ela tem e tudo, eu falei, ah, não, você precisa fazer dança. E ela, então, começou com dança, começou com a Graham, com já uma técnica difícil e tudo mais, mas ela sempre foi muito boa na aula. Nossa, ela tem um corpo muito bom. E ela quer fazer, ela gosta. Então, a coisa evoluiu bem, né? E dentro do aprendizado, tem algo assim que eu trago dentro de mim com muito carinho. É o grau de liberdade que eu recebi o tempo inteiro.
Aconteceu em Florença com essa outra professora, que tenho o maior respeito, que me deu muitas oportunidades, foi a Antonieta D'Avizio. Você vai fazer as suas aulas, descobrindo em você como você pode fazer. A partir da formação dela, que foi a Ruth Rachu, ela conectou com várias outras pontes de interesse. A Mara era formada pela FAAP, né? Ela fez Escola de Belas Artes. A Mara fazia artes marciais. Assim, gente, ela conseguia abranger todo esse tipo de informações e desenvolver numa linguagem de dança, né? O Teatro Galpão foi de extrema importância. Eu acho que foi uma linha divisória, assim, né, na dança, né, nos artistas da dança. Porque foi um espaço que abraçou artistas que seriam, assim, os alternativos, né, que eu falo assim, a estranheza, né, que vinham de outras escolas ou, às vezes, não vinham de escola, vinham de experiências que já teatrais, né, que não da dança especificamente. Então, abriu um espaço importantíssimo de pesquisa e de criação. Cotidianamente, né, as aulas, as pessoas que estavam em diferentes escolas ou perdidos aqui e ali, vinham todo dia, né, para diferentes aulas, diferentes linguagens e criação proposta. Ali, a gente já começou, naquela época, a criar uma visão de dança-comunidade, onde vários trabalhos podiam nascer e ser apresentados. Encontrei junto aos alunos da Ruth um grupo bem grande, muitos expressivos, e entre eles estava a Mara Borba. E, portanto, a estreia profissional da Mara foi no Caminhada. Eu nunca me esqueço no Caminhada que eu estava fora de cena procurando uma solução de movimento que eu não conseguia encontrar. Aí ela parou e falou, mas o que que você quer? Eu falei, eu queria fazer um jogo de aproximação e distanciamento e não sei o quê, tal. Ah, tá. Aí ela começou ela a fazer por conta, sabe? E era aquilo que eu estava buscando. Ela estava conectada com o todo em volta dela. No período todo do Galpão, eu a tinha como uma das tantas bailarinas. Eu era que era a professora, né, a direção, então eu escolhi ela. Ela dançava, mesmo não tendo um background de bailarina, mas ela sempre teve um talento físico muito grande. E o corpo dela é muito receptivo, né? Ele transmite imediatamente a ideia. Basta ela pôr a ideia na cabeça que o corpo vai. Depois, ela me colocou no universo da loucura, do teatro, da dança, tudo isso misturado, num trabalho que se chamava E Você Como Está? Sempre digo que a Mara, para mim, foi um portal, né? Ela representa para mim um portal onde eu entrei com confiança nesse universo que também já estava dentro de mim e que ainda não tinha tido o impulso para sair. Ela me deu esse impulso. Thank you.
ela é agregadora. Então, ela fez um evento arte aberta no Teatro Galpão, justamente foi em 78. E esse arte aberta, ela juntava artistas de várias áreas, músicos, bailarinos, gente de teatro, para apresentarem trabalhos curtos. Esse foi um momento, acho que o auge, né? Certas mulheres, como um ícone, um momento importante assim, na dança de São Paulo. Eu acho que todo mundo que assistia falava assim, nossa, vocês conseguem assim, transportar, né? O público para um outro lugar. Eu acho que esse encontro com a Mara Borba me abriu esse outro lado, que é justamente a possibilidade de se discutir assuntos que até então eu achava meio impossível, né? Falar sobre isso de uma maneira poética e dentro dessa pesquisa toda, né? Fazer algo que fosse muito autêntico, não só para nós três, mas para todas as mulheres que viviam aquilo que a gente estava vivendo. Foram muitas as descobertas num período muito curto. E tanto que depois, quando foi o momento de passar esse mesmo trabalho, né, quando nós fomos chamados pelo Klaus Viana para remontar certas mulheres replicados, né, aqueles personagens, que eram quatro personagens replicados em milhares, né, aquilo se tornou uma coisa, eu falei assim, nossa senhora, que dificuldade, né? Abrir o baú e saíam muitas meninas, né? Abrir o baú e saíam muitas velhas e muitas, enfim. Foi outro desafio, assim. Primeira vez que nós trabalhamos juntas foi na época do Klaus Viana, que ele fez o Grupo Experimental, e a Mara era uma das pessoas do Grupo Experimental. Que ele fez esse... Né, ele juntou várias pessoas da cena independente, né, fora de companhia, pessoas que desenvolviam seus próprios trabalhos, e os abrigou lá dentro do Balé da Cidade. E foi muito divertido, é uma pessoa muito positiva, né? Muito otimista. E então é muito bom trabalhar com ela, né? Ela tem um equilíbrio muito certeiro na maneira de conduzir a sua ação na cena, que é muito mais uma performer do que uma dança bailarina. É isso que é, na verdade, a Mara Borba, essa inteligência, essa sagacidade, essa artista mesmo. Tem sempre uma troca muito grande e uma adequação entre o discurso poético e o discurso técnico. A Mara tem esse lado interior místico, né? Que ela começou a utilizar como uma linguagem. Fantasia, sonho e movimento. É o espírito rebelde da dança no bom sentido. Ela provoca, ela tira as pessoas do lugar, ela coloca você de frente com a verdade. Thank you.
sempre me impressionou muito na figura da Mara a liberdade dela, a naturalidade com que ela trabalhava. E aí ela me propôs fazer um espetáculo para criança, coreografia para criança, chamado Compassos. E pela primeira vez eu estava vendo uma coreógrafa cujo gestual partia do dia a dia, assim. Parecia que os bailarinos não estavam executando uma coreografia, mas eles estavam fazendo um gestual que era um gestual perfeitamente adaptado ao dia a dia deles. Era uma coisa muito natural. Nesse ano, 1984, o Grupo Transforma, com quem eu trabalhava, estava completando 15 anos de existência e a diretora do grupo na época, a Marilene Martins, convida a Mara Borba para fazer a coreografia do espetáculo que comemoraria os 15 anos do Grupo Transforma, que veio a se chamar A Casa da Infância. Esse entrosamento, né? Não tinha nada pronto, tudo estava por ser feito. Então, acho que isso é que enriquece muito. E tudo era novo para a gente, em especial a figura da Mara Borba, de quem a gente só conhecia do palco. A Mara sempre primou, né, nos trabalhos dela por uma força interpretativa muito grande, os papéis que valorizavam muito, né, esse poder da mulher, esse poder da colocação da mulher em cena e essa teatralidade associada ao movimento. O que me fascina e o que me traz como recurso é a curiosidade desse leque que cada um tem a oferecer, né? Do que viveu, das dificuldades, do que eu chamo dos bastidores mesmo. Né? O bastidor sempre me encantou. E talvez eu tenha pecado muitas vezes por abrir as caixas de Pandora sem nenhuma restrição. Né? Eu tive que, de repente, ter que lidar com mais do que eu estava podendo. Mas é ali que eu encontrei referências, inclusive escondidas, e muito bem escondidas de certas pessoas. E esse foi o grande fascínio. A Mara tinha uma experiência anterior que foi muito importante, que foi preparar o ator do Beijo da Mulher-Aranha. E o ator vai ganhar o prêmio Oscar de melhor ator. E a sensibilização dos atores e a condução dramática a partir dos movimentos criava aquela tensão que o filme tem. Ela é muito intensa nas coisas que ela faz, a Mara. E, claro, que em cena, isso se torna ainda mais evidente. Então, ela tem essa força. Eu acho que a Mara é uma pessoa que tem o talento de coreografar emoções. Não são todos. Na Mara, eu sempre percebi esse lado de líder criativa que ela sempre teve. Ela sempre teve à frente. E muito do trabalho do Ismael Ivo, aqui não vai nenhum demérito a ele, pelo contrário, é devido ao olho da Mara. Eu acho que a Mara construiu, de alguma maneira, pelo menos 50% da identidade do Ismael Ivo. A Mara faz parte, assim, meio do meu DNA. Enquanto pessoa, enquanto o artista que eu fui me formando, né? Descobrindo coisas com ela, junto com ela, e trilhando, assim, aventuras. Música.
Olha, aí foi um vínculo com o Ismael, né? Um vínculo muito forte. Ele saiu e quando ele saiu, ele falou uma frase linda. Ele falou assim: eu vou, mas eu mando te buscar. Se cumpriu, né? A gente tinha uma identidade muito forte, assim, nas buscas, né? Uma cumplicidade legal, assim. E realmente, eu tive aí um percurso forte sobre o comando dele, os chamados, né, que ele fez. E aí a Fênix, né, se configurou mesmo como o primeiro trabalho que ele fez, né, no tal Chalbina, e que eu fui para dirigir. A gente acabou se associando também nas coreografias e tudo isso, né, daí os festivais de Viena e depois na companhia, né. Teve um percurso assim, que eu diria, na Europa, onde a gente tinha essa união bastante estável, assim, né, de estar se complementando. Quando eu assumi, fiquei por 4 anos diretor da companhia de Weimar, né? A Mara veio, ficou lá comigo 4 anos. E interessante, a Mara assim: mas eu, nessa idade, um contrato de bailarina? Falei: sim, venha para Weimar, fique lá comigo, e como bailarina e como criadora. Primeira vez que eu conheci a longo prazo uma vida segura, né? Algo assim, 4 anos de uma vida. Na verdade, é bem pouco, mas foi muito importante Weimar. E paralelamente, eu poder ter feito Compassos e a Rainha do Frango Assado. No final do Bacon, eu já estava pensando em mudar um pouco essa trajetória de estar voltando para o Brasil. Foi quando eu senti que já estava suficiente pegar avião e ficar aqui e ali. E surgiu uma oportunidade incrível nesse momento, que a Sônia, que estava em Colônia, estava com vontade de passar um tempo no Brasil. E aí a gente fez essa troca, né? Eu fiquei com a casa dela, as aulas dela, aí me convidaram. Eu já tinha dado aula no Transproject naquela época. Então, eu fui para Colônia, morei 1 ano em Colônia. Ela ficou menos do tempo do que ela imaginava. Eu continuei na casa. Quer dizer, a vida dela também acabou tendo uma outra reformulação por conta disso. Então, a gente tem uma certa, sabe, uma certa dinâmica, assim. Olha, o que me trouxe de volta para o Brasil foi o convite da Mônica Mion para fazer esse trabalho com a companhia 2. Ela foi desenvolvendo muitas coisas, né? Esse tempo que ela ficou na Europa, tal, ela tem muitas habilidades, né? E que ela junta com a dança e que isso, né, traz outros horizontes para as pessoas. E era isso que ela queria trazer para aquelas pessoas, né? Ela tinha uma difícil missão de trabalhar com esse grupo da Companhia 2 para nos fazer descobrir outras facetas de nós mesmos, né? E a gente percebe que tudo que ela buscou são, sabe, coisas novas, diferentes: massagem, respiração, piscina. Quer dizer, foram coisas novas que, para mim, foi muito marcante essa época. E, nesse período, ela fez também com a Companhia 2, eu acho que foi o Maestro Jamil que a convidou para fazer o Édipo Rei, né?
E realmente ela fez tudo, né? Ela fez o cenário, ela ensaiou o coro, ela dirigiu e montou mesmo, né? E foi muito interessante. Ela conseguia, mesmo coreografando, fazendo coreografia moderna, ela conseguia manter a naturalidade, a organicidade do gestual. Nada era falso, nada era demais, era tudo muito bem pensado, muito bem explicado. Estava lá recém-entrando na Companhia de Danças Palácio das Artes, que completava 40 anos, e eu queria fazer uma noite especial para isso. E criamos, então, o Devagar, que era o tema na época da gente, que Celinha também lia um livro sobre devagar e a necessidade de a gente ir mais devagar nesse mundo tão agitado de hoje. Eu usufruí muito de ver a Celinha mergulhada no tempo ancestral e a Mara no tempo da natureza, com toda a calma do mundo, com seu regador, trabalhando a jardineira que existe dentro dela, né? Que é essa pessoa que resolveu assumir mesmo, sair da loucura e mergulhar no tempo das coisas. Fui parar em Florianópolis. Você me perguntar como? Fui parar. E foi quando eu me perguntei. Eu falei, se não é o trabalho que me levou para lá, para cá, onde eu sempre respondi? Eu falei, o que falta no meu currículo pessoal de vida? Um projeto pessoal? É, um projeto pessoal. O que eu gostaria? Ah, eu gostaria de ter na minha biografia que um dia eu morei perto do mar. Foi aí que começou um outro itinerário na minha vida. O que vibra ali é completamente diferente de tudo que eu vivi. O silêncio que eu conheci, né? A força energética de certas coisas, certos ecos que são outras, inclusive esse anonimato, né? Que lá eu estou passando a ter um nome agora, né? Mas até então era aquela doida das dunas, né? Hoje sou a Mara lá dos arvoredos, a Mara que faz a trilha, né? Tudo isso é um reconhecimento novo para mim. Eu falo, quem é essa agora? Corarora, Coralina linda, eu fiz para você essa modinha. Hoje configura ali onde eu moro um lugar que é citação, assim, no Rio Vermelho, né? Que essa trilha que eu falo que é do Arvoredo, porque onde eu moro chama-se Servidão Caminho do Arvoredo, que era uma rua, assim, comprometida, né? Ali era lixo, era tiro, era uma natureza que estava sendo agredida. E ali eu fui fazendo tudo o que eu podia. Custou suor, né? Muita cavadeira, muito inchada, tenho o maior orgulho daquilo. E hoje tem crianças, aquele lugar é um lugar onde as pessoas sentam, é um diferencial. E aí eu falo, opa, e esse teatro de areia aí? Eu diria para você que o que me surpreendeu nessas andanças todas, assim, e que me trouxe uma referência que eu jamais podia imaginar, é que eu comecei a escrever. Eu sempre escrevi com muita facilidade. Eu gosto de rimar meus pensamentos e tudo isso. E um dia eu criei uma pequena disciplina. Eu falei, ai, Mara, isso aqui está tão engraçado. Escreve para você não esquecer esse, vai. E aí, disso, né, gerou quase que um monte de crônicas, que eu chamo assim de palavreado, né? E que mostrando para algumas pessoas, falaram assim, não, mas isso é muito legal, isso é muito bom. E hoje está numa roda para ser musicado. Entrei numa fria, fui fazer terapia, descobri que sou carente, um adulto incompetente. No meu dia a dia, cheio de manias, confundo alegria, confundo euforia com distúrbio de alegria.
Minha mente está doente, entro em crise de repente. Compro tudo o que vejo pela frente, não paro, não paro, não paro de me ferrar. Compro o que vejo pela frente, não paro, não paro, não paro de passar. Como é que seria aí? Nossa, eu mudei. É, não paro de parcelar. Aí, tá. Compro tudo. Em vez de me ferrar. Minha mente doente, entro em crise de repente. Compro o que vejo pela frente. Não, não paro, não paro. Não paro de parcelar. Acabou assim. Fica melhor. Não, não paro, não paro. Não paro de parcelar. Eu não sei aonde isso vai dar, porque não é a pergunta que se faz, né? Quando a gente está dando vazão à criação. Mas eu me sinto, assim, muito estimulada. O meu mundo virtual caiu na vida real. Minha crise foi fatal. Descobri que sou mortal. Entrei numa fria, descobri que sou carente. Um adulto incompetente, cheio de mania. Entrei numa fria, descobri que sou carente. Um adulto incompetente, cheio de mania. Poucas vezes eu tive uma dinâmica segura. Né? Foi no balé, 3 anos, e depois em Weimar, né? 4 anos. Do contrário, foi aquele ping-pong, né? de ser um artista, inclusive, né? Da dança, né, bancando uma família, um filho, toda uma vida, e aí usando todos os recursos. Né? E essa criança, naquele tempo, via todo esse entressai, toda essa dificuldade e toda essa riqueza. Né? Quer dizer, a arte trouxe um grau de riqueza de vida. Se eu tivesse tido outra profissão, não sei se teria. Dentro do meu processo libertário comigo mesma, eu acho que nada conseguiu me escravizar. Eu nunca fiz vínculos aonde chegava um momento, eu falava assim, puxa, agora eu estou fazendo além do que eu gostaria, ou estou criando, né, outras... Né? Não. Então, eu acho que essa fidelidade assim, foi sempre muito... muito original. Isso sou eu. Música.